Bom dia a todos e a todos, quero agradecer muito o convite para aqui estar. Na verdade, perguntam se é a primeira vez, e só não é a primeira vez porque começámos um longo percurso de trabalho em conjunto que trouxe o Bloco de Esquerda a estas terras várias vezes desde 2020 e é em nome desse trabalho que aqui tenho estado. Quero agradecer ao Presidente da Assembleia Municipal, Dr. Óscar Afonso, o trabalho que temos tido em conjunto, à Presidente da Câmara, a presença aqui e o trabalho também em conjunto que temos tido, ao Deputado e Vice-Presidente da Assembleia República, Adão Silva, com quem temos trabalhado, provando que há interesses que se sobrepõem a partidos políticos, independentemente de terem opiniões e posições políticas opostas na Assembleia da República. Quero cumprimentar os representantes dos restantes partidos, autárquicos aqui presentes e muito em particular o Movimento Terra de Miranda, que nos alertou para este caso e que, na verdade, criou esta luta e tornou-a impossível de ignorar para toda a gente que tenha um mínimo de interesse pela justiça e de respeito por este país. Eu não quero alongar muito, a história vai ser contada muitas vezes, eu acho que há pontos que são importantes de contar nesta história. Em 2006, a concessão das barragens foi prolongada. Na verdade, ia haver um novo concurso público e as 26 barragens do sistema hídrico português iam ser concessionadas através de um concurso público. A EDP, que tinha essas concessões, muito antes do mercado ser liberalizado, quis evitar esse concurso público. E para evitar esse concurso público, a lei da água foi alterada e foi antecipada a extensão da concessão. Na altura, José Sócrates era primeiro-ministro, Manuel Pinho era ministro da Economia. Quando a concessão foi prolongada, ela foi prolongada sem concurso, durante mais 25 anos, por metade do valor que tinha sido a avaliação da REN para estas barragens. O que quer dizer que se estima que o Estado possa ter perdido cerca de 700 milhões quando fez a concessão das barragens. Em 2012, o governo muda. Passa de PS para PSD-CDS. Nessa altura, um secretário de Estado do PSD-CDS, chamado Henrique Gomes, secretário de Estado da Energia, que faz um relatório em que denuncia o que aconteceu e que denuncia as rendas que a EDP está a ter com a exploração destas barragens. Esse relatório nunca viu a luz do dia e Henrique Gomes demitiu-se de secretário de Estado, provando que a EDP mandou sempre muito mais do que quem, em diversos governos de diferentes cores políticas, lhe quis fazer frente. A EDP, nessa altura, pediu um relatório para contrariar o relatório de Henrique Gomes e foi pedir esse relatório a Vítor Scalia, que era um economista a trabalhar no ISEG, e é uma das pessoas, juntamente com João Duque, que faz um relatório que defende os interesses da EDP contra o relatório que tinha sido feito pelo secretário de Estado do PSD, Henrique Gomes, para defender a EDP junto da Comissão Europeia e junto do Governo. Passam-se mais 4 anos, nada é feito sobre as rendas das barragens. Em 2015, entra um novo governo do Partido Socialista, mantém-se o tema. Há, em 2017, um momento em que não havia uma maioria do Partido Socialista, o Bloco quase esteve a conseguir aprovar uma taxa sobre as rendas da energia, o PS começou por aprovar essa taxa na especialidade, com o acordo do então secretário de Estado da Energia, Seguro Sanches. A medida é aprovada na especialidade, até que o primeiro-ministro António Costa se dá conta que foi aprovado aquilo, no dia a seguir manda vir a medida a plenário e o PS vota contra, por pressões da EDP. Seguro Sanches, que foi secretário de Estado que aprovou essa medida contra a EDP, acaba por sair do governo, o mesmo destino que tinha tido Henrique Gomes, conhecido secretário de Estado do PSD, que se tinha atrevido a fazer um relatório contra a EDP. Em 2018, por causa deste percurso, é feita uma comissão de inquérito às rendas da energia. Na altura foi o Bloco que a propôs, fizemos o relatório e elencámos todos estes negócios. E eu conto-vos esta história para dizer que quando o Movimento Terra de Miranda vai ter connosco, já não me lembro se em 2020, se em 2021, a dizer há aqui uma negociata, nós sabíamos que havia ali uma negociata, porque tínhamos andado a investigar a negociata ao longo dos últimos 10 anos de interesses entre a EDP e estas barragens. O que não sabíamos era o que íamos descobrir a partir daí. E o que descobrimos foram leis alteradas na Assembleia da República sem que ninguém percebesse muito bem porquê e que acabaram por privilegiar a EDP. O que descobrimos foi que o Governo tinha sido avisado pelo Movimento Terra de Miranda que podia haver planeamento fiscal por parte da EDP e que não fez nada. O que descobrimos foi que houve uma diretora da APA que disse
que as barragens não podiam ser vendidas sem serem reavaliadas, precisamente porque o Manuel Pinho, na altura, as tinha subavaliado, e a necessidade de reavaliar as barragens andou a passar num jogo entre a APA, o Ministério das Finanças, a par pública, e elas nunca foram reavaliadas e foram vendidas sem serem reavaliadas. E o que descobrimos foi que a EDP montou um esquema para não pagar impostos. E quando o Movimento Terra de Miranda vem ter connosco? Vem ter connosco para nós aprovarmos um fundo para o imposto seu vir para estas autarquias. E nós, juntamente com o PSD e com o PCP, aprovámos o fundo. Depois de aprovarmos o fundo, descobrimos que não havia dinheiro para ir para o fundo. Nós aprovámos o fundo para o imposto seu vir para aqui, mas não havia imposto seu nenhum, porque a EDP não tinha pago um cêntimo do imposto seu. E aí começa esta longa história, que é uma história de luta contra a EDP, de denúncia do que se passou, mas uma história também do que de melhor há neste país, que é quando diferentes autarcas, diferentes deputados de movimentos culturais e cívicos são capazes de se juntar em nome de um interesse coletivo. E por isso, quando perguntam, não sei se perguntam, mas eu digo-vos, porque é que, pessoalmente, e porque é que o Bloco não desiste desta luta? Porque ela representa o pior e o melhor que este país tem. O pior é a forma como interesses económicos específicos tomam conta de decisões governativas que deveriam ser em nome do povo e das terras, de todo o território, e são contra o território. O pior que há é a predação do território. Instala-se aqui uma barragem, sugam-se os recursos desta terra, não se dão contrapartidas a este povo, e depois, na altura que é o mínimo, que é pagar impostos ao Estado e devolver os impostos ao povo que teve aqui a barragem, nem isso são capazes de fazer em nome da EDP. Isto é o pior que há no país. É o pior. E atrasa-nos. E condiciona as nossas possibilidades de desenvolvimento e condiciona o nosso futuro, aqui como muitos outros pontos do país, em muitas outras decisões. O melhor é a forma como somos capazes de nos juntar e de pessoas de diferentes cores políticas e com diferentes interesses se juntarem na mesma sala em nome da mesma coisa e do mesmo objetivo, que neste momento é que a EDP pague os impostos que deve ao povo de Miranda. É só isto que está aqui em causa. É só isto que está aqui em causa e é isto que nos une. Quando se perguntam quais são os compromissos de cada partido para o período eleitoral, com esta terra, com o mirandês, porque depois vem tudo isto em conjunto com o percurso que fizemos, eu acho que não preciso vos dizer que esse compromisso é incondicional. É incondicional, aliás, tiveram a oportunidade de o ver ao longo dos últimos anos. Mais importante que o compromisso com todas essas propostas, o que eu vos posso prometer aqui é que o Bloco não vai largar este assunto. E não vamos largar a EDP enquanto os impostos não forem pagos. Já faltou muito mais, já estivemos muito mais longe, hoje acho que falta só um cachico para conseguirmos que a EDP pague estes impostos e que as barragens paguem aquilo que devem. E por isso, muito obrigado, contem sempre com o nosso empenho para que consigamos fazer justiça com esta terra.